Oração a Santa Rafaela do Sagrado Coração de Jesus. Com muita fé, oremos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Concedei-nos, Senhor, o dom de vos conhecer e amar sobre todas as coisas, a exemplo da vossa serva Santa Rafaela Maria, para que, servindo-vos com sinceridade de coração, possamos agradar-vos com a nossa fé e as nossas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Santa Rafaela, rogai por nós. Amém.